Gente, agora vamos falar de ação solidária? Na verdade, mais do que isso, viu? É uma demonstração de amor ao próximo, viu? Estudantes de uma escola particular aqui de Três Lagoas, a gente começaram a escrever cartas com mensagens de apoio e poesia cheia de esperança para os pacientes internados com a Covid-19. Vamos acompanhar agora na reportagem da Kelly Martins. Escolher um papel especial, canetas coloridas e dedicar o momento para escrever uma carta. Parecem práticas que ficaram no passado em um mundo cada vez mais digital. Não para estudantes de uma escola particular de Três Lagoas, que em um simples papel demonstram gestos de amor e solidariedade. Eles estão escrevendo cartas e poesias para pacientes internados com Covid-19. Em cada palavra, um sentimento de cura, força e esperança, como a poesia do Luiz Fernando. Eu sei que o momento é difícil e deixa o cabelo de pé, mas você pode ter certeza que sua família não vai perder a fé, rezando e mandando forças para a sua curação. Ai, ai, queria você aqui, abraçando o meu coração. Assistir filmes e séries que passam na televisão não é a mesma coisa sem você, com aquele sorriso de paixão. As frases que vêm do coração também são carregadas de momentos de angústia que o próprio Luiz Fernando viveu com a família. Ele conta que um tio foi diagnosticado com Covid-19 e precisou ficar internado. E justamente por isso, decidiu participar da ação solidária. Eu tive um tio materno, onde, com medo do trabalho, ele acabou pegando essa doença. E por problemas de pulmão, ele acabou sendo levado lá para São Paulo, foi até internado no Hospital de Einstein. E eu achei incrível que a família não desistiu. Todo dia, bom dia, mandando mensagem de superação. Isso me encheu de alegria de um jeito que ele tá muito bem agora. Tipo, com todas essas mensagens, ele encheu de vida e tá combatendo a doença de pouco a pouco. Então, eu fiz esse poema com o intuito de poder ajudar as pessoas, poder encher de alegria de novo, poder ver suas famílias. As cartas são produzidas por alunos do ensino médio que escrevem mensagens de cura e força na recuperação dos pacientes, mesmo sem saber para quem a carta se destina. E além das palavras, alguns aproveitam até para desenhar imagens lúdicas, como uma bola ou uma pipa, que podem trazer à memória dos pacientes boas histórias que viveram com a família e amigos. O estudante Diogo garante que a intenção é mostrar que o paciente não está sozinho nesse momento difícil. Eu acho que quem está internado precisa de um pouco de esperança e perceber que ele não está sozinho nessa luta, para ele também conseguir se recuperar mais rápido e ainda esperar pelos seus amados, seus queridos lá fora. Uma cartinha como essa, escrita em um simples papel, é carregada de amor e esperança e ultrapassa barreiras. Chega para quem está internado como um abraço, como um afago. Pelo menos 80 cartinhas assim serão distribuídas em hospitais de Três Lagoas. Além do gesto solidário, há a preocupação com as medidas de biossegurança. Por isso, cada carta é colocada dentro de um envelope de plástico, que será higienizado com álcool em gel. A entrega aos pacientes internados no Hospital Auxiliadora deverá ocorrer ainda no mês de abril. O projeto foi idealizado pelo professor de literatura, que preferiu transformar a tradicional aula em uma rede solidária que muda vidas. E é um momento onde todo mundo está numa situação, né, com uma emoção muito aflorada e precisa, é necessário, né, pensar nesse processo como um todo, de levar um carinho, uma atenção especial para esses pacientes internados. Por meio da disciplina de literatura e redação, pensou nesse projeto, a direção aprovou, onde nós vamos estar levando essa mensagem de carinho e conforto para esses pacientes que estão aí, tantos dias internados num leito de hospital. Para a diretora da escola, a ação é juntar o aprendizado com a solidariedade. A escola, ela tem um papel fundamental na formação do aluno cidadão, que é por meio dessas ações
é que eles participarão efetivamente e positivamente na sociedade. E trabalhando o socioemocional é que neste momento de pandemia são inúmeras pessoas, pacientes hospitalizados que necessitam de um afago, de palavras de fé e esperança, enfim, da solidariedade.